Fala, cabeça de pistão, tudo bem com vocês? Estou aqui com meu amigo Pelinha. Ketchup tá com um barulho feio na roda, rapaz. E aí nós vamos ver aqui. O que é que foi, Pelinha? Vamos saber o que é que é agora. Mas antes de mais nada, se inscreva no canal. Deixa seu like aí, compartilha o vídeo, que a gente tá produzindo conteúdo todo dia pra vocês. Queremos chegar a 1000 inscritos até o final do ano. A meta é meio abusiva, mas precisamos. Então ajuda nós aí, se inscreva no canal. E vamos ver o que é que tá acontecendo aqui. Porque o ketchupzinho aí tá com um barulho feio, meu amigo, na roda. E a gente vai descobrir o que é, né, Pelinha? Arranca essas rodas pra fora aí pra gente ver o que é, Pelinha. Porque eu tenho que arrumar isso aí, porque o trem tá feio. Eu não sei o que é, Pelinha. Vamos descobrir o que é aí, rapaz. Olha aí, rapaziada. Tá com um barulho feio, meu amigo, feio. Acho que tem que arrancar a roda aí pra saber o que é. E a gente precisa descobrir isso aí e trocar, porque aqui é o ketchupzinho. É, o ketchupzinho do dia a dia dele, que é pra bagaceira. Pra bagaceira, rapaziada. Então vamos descobrir o que é que tem. Esse carrinho aqui é um dos melhores carrinhos pro dia a dia. Bom demais. Carrinho econômico. Eu enchi o tanque desse palhozinho, rapaziada. Fez 500 km com um tanque. Entendeu? 500 km. Eu enchi. Ele tava chegando a reserva e eu enchi o tanque. Rodei no engarrafamento direto, com 3, 4 pessoas dentro. Quando chegou a 500 km, que chegou na reserva onde eu tinha deixado. Então é muito econômico. Se você quer um carrinho de usado de daily, não tem melhor que um carrinho desse aqui, rapaziada. É bom demais, demais, demais. Carrinho muito econômico, bacaninha. E ele é básico de tudo. Tem vários vídeos aí no canal dele. Entendeu? Botei 4 pneus novos, tem tempo. Botei essas calotinhas de centro aqui, muito bacana. Entendeu? Mas ele tá com um barulhinho aqui na roda dianteira. E a gente tem que descobrir o que é. Ele vai arrancar as rodas aqui e a gente descobriu o que é, rapaziada. Vamos lá. Pelinha, tira o pé do meu amor. Arranca essas rodas, Pelinha. Arranca as rodas e a gente vai descobrir o que é, rapaziada. Um barulho quando você faz não é junta homocinética. Quando você tá passando uma trepidaçãozinha com a roda meio destecida, aí é que faz barulho mesmo. Então a gente precisa saber o que é que tá acontecendo. Ele vai ver aí, de repente é alguma coisinha besteira, né? Mecânica aqui, ó. Mecânica RS, Rio Grande do Sul. Não é não, tá, pessoal? É Ronaldo Soares, é o nome dele. Entendeu? Então a gente vai descobrir o que é. Ó, palhozinho bem novinho, rapaziada. Pensa num carrinho bom. Eu sou o segundo dono desse carro. Ele já foi pintado, o cara pintou parecendo a cara dele. Mal pintado, ó. Tinta escorreu aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Escorreu tinta aqui, pintou mal pintado, tá com o teto queimado, vai ter que pintar de novo. Tem muita coisa pra fazer, mas futuramente eu vou pintar esse palhozinho. Ó, já tem uma batidinha. Essa telazinha dele aqui quebrou um dia, bateu no... Tive que trocar essa telazinha, só achei ela branca, botei branca mesmo. Mas é um carrinho bom, entendeu? O que é que você acha, Pelinha? O que é que você me diz de um palhozinho desse aqui para o dia a dia? É bom ou não? Demais. Sabe quantos quilômetros eu rodei com um tanque nele? Eu enchi o tanque, devia quantos quilômetros eu rodei? Aqui dentro, rodando com 3, 4 pessoas, de engarrafamento e tudo. Aí deve ter rodado aí seus 600 km. Rodei 500 km para chegar na reserva. Você acredita? 500 km, ainda dava para rodar mais. Dá pra rodar 100. Rodar 100, então roda 600 km com o tanque. 600 km, roda, não roda? Oi, rapaziada. 600 km dá para rodar com o tanque desse palhozinho. Eu acho. Venda? Vou vender não, essa é... Não, tem que vender, vende. Vende, você paga com... Vou vender, comprar outro, matou. Não. É o palhozinho do dia a dia, tem que ser esse aí, Pelinha. Arranca as rodas do bicho aí. Então dá pra rodar 600 km. É um carro econômico demais. Aqui o Pelinha mexe com meio mundo de coisa aqui. Motor, faz tudo. O homem é brabo, viu? Aqui, ó. Isso aqui é o melhor ambiente pra se viver, é isso aqui, mecânica. Olha, ó, quem gosta, comenta aí. Entendeu? O Pelinha faz um câmbio aqui. Tem um golzinho aqui. Esse golzinho aqui é o seu, né, Pelinha? É o nosso. É o nosso. APzão do brabo. 2.0 GLS 2.0 relíquia, meu. É. Ele não é. Não é 16 não, 8 válvulas. 16 válvulas não, né? 8 válvulas. Ó, rodinha. Top demais esse golzinho aqui. Já tá aí, já tem. Ah, moleque doido, ele é 2.0, né? GLS. É, o GLS 2.0. Rapaz, pai, vamos fazer um rolo no ketchup? Não, esse aí não pode. Você não quer bater um rolo no ketchup, não? Aí a gente coloca um caracolzinho nele aqui, ó.
golzinho desse aqui, turbinado, vai ficar bonito, vai ficar top demais. Você tá doido. Hein, Pelinha? Vamos fazer um rolo no ketchup? Uai, o que faz a volta é o anzol, né? E aí, esse cocinho aqui, o que é que você tá fazendo nele? Trocando a correia dentada? Rapaz, Aí, quem não sabe o que é uma correia dentada é aqui, ó. vamos aproveitar e trocar, né? Onde é que fica a correia dentada? Deixa eu ver aqui. Ela tá... Não, trocar também. Mas ela tá Não dá pra saber se tá nova, mas já tá bem... fazer outras mudanças aí. É, já tá bem. Rapaziada, correia dentada é 50 mil, né, Pelinha? Não, depende. Depende de quê? Depende do carro. Tem carro que é menos, tem carro que é mais. É? Um cocinho desse aqui é quantos mil pra rodar? 30 mil tá bom. 30 mil? 30 mil km? Já dá pra trocar. Pode ser pra trocar por 50. Esse palhozinho, o ketchupzinho, roda 50 mil com a correia dentada? Tem É. carro que roda 200 e pouco. É mesmo? É, 220. Qual o carro? Banhadar, correr banhadar. Correia banha da óleo? É. Trocando o óleo certinho. Tá vendo? Pode certinho. E muita gente fala que aquele carro não presta, né? Mas é porque os caras usam o óleo errado, né? Realmente, ele presta mesmo. Não presta mesmo, não? Mas roda 200 km, 200 mil com a correia, pô. Só roda com 200 uma Ah, vez e olha lá. é? Só Rapaziada, com a graça de Jesus. tá falando do ônibus. Eu tive um. Vendi com 70 mil km rodado, mas toda a revisão não autorizada. Entendeu? Mas é um carrinho que tá queimado no mercado. Pode fazer até uma oração. Tá queimado no mercado o ônibus. Realmente tá queimado. Mas é igual ele falou isso. Se você trocar o óleo corretinho, roda 200 mil quilômetros com a correia. Entendeu? É muito tempo. O cara para rodar 200 mil tem que rodar de aplicativo, né? E rodar muito. Porque roda demais. 200 mil quilômetros. Show de bola, show de bola. Agora esperar o Pelinha, meu amigo, ele me atender ali, tirar as rodas do meu carro, vai dar trabalho. Eu acho que eu mesmo vou tirar. Isso aí, rapaziada. Acompanha o vídeo que a gente vai descobrir o que é que tem nas rodas. O que é que barulho é esse na roda do ketchup aqui, que o trem tá feio. Vamos descobrir o que é agora. E aí, rapaziada, ele falou que é os pivô. Então, vou mostrar pra vocês aqui onde é que tá os pivôzinhos. O pivô é aquela borrachinha ali, rapaziada, ó. Essa borrachinha. Cadê? Aqui, ó. Essa borrachinha tá estourada dos dois lados. E a gente vai ter que trocar os pivô do palhozinho. Os dois pivô. Entendeu? Não tem aqui, vamos ter que comprar. A Pelinha disse que é uns 50 conto os pivô. E a gente vai comprar os pivôzinhos e mostra pra vocês. Quer dizer que é só botar os pivô e pegar a Cris. E pegar a Cris e ir pra Bahia. Então tá, vamos comprar as peças. E acompanha aí que a gente vai mostrar pra vocês trocando os pivô do palhozinho. Fala, Pelinha! Já a gente volta trocando as peças do palhozinho aí, os pivô, rapaziada. Acompanha o vídeo. E é isso aí, rapaziada. Estamos aqui na Comando Autopeças. Vamos comprar aqui o pivô do palhozinho do ketchup. Deixar daquele jeito. Vamos de marcha. Esse mesmo, TRW 086 930 086 431. Aquela peça você dá pra levar na Tem quantos dias para devolução, amigo? Se der errado, tiver errado. 29. Oi? 29. 29? Se vier no dia 30, vai no autorizamento. Tá, obrigado. E é isso aí, rapaziada. Comprei as peças aqui. Os pivôzinhos, vamos levar pra trocar, né? E vamos de marcha, vamos de marcha. E é isso aí, rapaziada. Trocamos a pecinha do ketchup aqui que tinha que trocar, né? Não é junta mocinética e sim os pivô. Esse carrinho ele não tem aquela, não é junta mocinética que chama, é outra pecinha lá, ele tem pivô. E tava estragado os dois, rapaziada. Eu não tive tempo de filmar pra vocês, tive que deixar o carro lá no mecânico, né? Ele trocou pra mim, não filmou.
Mas eu vou mostrar pra vocês as duas pecinhas que foi trocado, que tava feio, tava estralando quando você fazia curva. Nem estalava, ela fazia um barulho como se estivesse pegando ferro no ferro. E aí tava ruim, o trem tava feio. Aí foi trocado essas duas pecinhas aqui, eu vou mostrar pra vocês. Ó, essa pecinha aqui, ó. Vou dar o zoom pra você pegar melhor. Essa pecinha, cadê? Essa aqui, ó. Tá vendo que tem uma borrachinha? Ó, essa aí, rapaziada. Ela tem uma borrachinha bem, essa borrachinha, ó, ela estoura. Essa borrachinha preta aí ao lado do parafuso, ela estoura e começa a ficar feio. Faz curva, faz um barulho do cacete. Aí ele trocou, vou mostrar do lado de cá também, ó. Aí, ó, rapaziada, a borrachinha ali foi trocada, né? Que chama, isso aí chama pivô, né? Ele pega ali na bandeja. Então os dois pivôs foi trocado e agora ficou bem melhor. Você faz curva e não tá fazendo mais aquele barulho que fazia, né? Que tava um barulho feio. Aí o cara trocou pra mim, né? Ficou bacaninha. Mas como falei pra vocês, queria ter filmado tudo, mas não deu pra filmar porque eu tive que deixar o carro lá. Ele falou que não tinha tempo de fazer, enrolou. E aí eu não filmei, mas ficou bom, ficou bacana. O carro faz curva, ó. Eu desfaço o volante todinho. Ele não faz barulho, tá fazendo barulho do caralho. E quando passava em trepidação também, fazia um barulhinho feio, né? O ketchupzinho ficou bem melhor agora. Não tá fazendo barulho aqui quando passa em buraco e tudo, né? Mas o trem tava feio, né? Graças a Deus. Quanto foi os pivôs? Vou falar pra vocês, né? Paguei, era 80 conto, o cara deixou por 78 os dois pivôs, né? A mão de obra ficou 130 reais, rapaziada, pra trocar os pivôs. Ele falou que dá um trabalhozinho, tá? Eu achei cara, mão de obra 130. Achei que eram 100 pontos estourando. Ficou 130, mas é isso, né? O cara é profissional, é o trabalho dele, né? Então a gente paga e pra ficar bom tem que pagar, né? Esse carrinho aqui é o carrinho dele, da bagaça aí, eu pulo quebra-mola com ele, faço tudo, palhozinho. Esse é um carrinho bacana demais pra usar de dia a dia aí, não tem carro melhor, né? Se tiver algum aí, eu acredito que seja um parente dele, que é o Fiat Uno, que é um carrinho muito bom também, né? O Fiat Uno é um carrinho, inclusive quando eu comprei esse carro aqui eu ia comprar o Fiat Uno, rapaziada, aí não achei. Os que eu achei era caro demais, né? Eu achava um aí duas portas, 2011, 2010, os caras querendo 25 mil reais, 23 mil reais. Esse palhozinho aqui 2012 eu paguei 19 mil reais nesse carrinho aqui, entendeu? E usou o segundo carrinho bom, já foi pintado, né? Não é mais um carrinho dele, com quantos anos? Já vai fazer 15 anos de uso, né? Não tem como, né? Sempre essa cor vermelha, ela é uma cor que queima, né? Inclusive ela já tá queimada de novo. Mas futuramente eu quero mandar dar uma geral nesse carrinho aqui, deixar ele bem bonitinho, né? Pra rodar no dia a dia. E é isso aí, rapaziada. Se você gostou desse conteúdo, comenta aí embaixo, deixa seu joinha aí pra gente estar sempre produzindo entretenimento pra vocês. Beleza? Tamo junto, misturado, e até o próximo vídeo.